joined by the featherweight champion, Jose Aldo. And Jose, you're probably a little bit interested in this next matchup between Chad Mendes and Ricardo Lamas, two men who you have both defeated, but two men who are still up there in the rankings in the featherweight division. He's got it, he's got it! It is all over! Ricardo Lamas! And oh! Huge right hand! He's in big trouble. Trying to finish him here! How do you see this fight going down? Então, primeiramente é uma grande luta, gostei. O Ricardo Lamas vem atravessando uma boa fase também. Mas, como eu falei, eu vejo o Chad ainda sendo o número um da categoria, então eu vejo uma vitória do Chad Mendes. E futuramente, como eu te falei, eu acho que ele volta de novo, porque ainda não vejo ninguém que possa bater ele ali na categoria. O Ricardo sabe promover também a luta, querendo ou não, isso dá uma mexida na categoria, eu acho que... Como eu te falei, minha categoria estava... Minhas próximas lutas ia ser sempre uma revanche. Mas, lógico, que dá uma mexida. Como o Ricardo Lamas fez um vídeo muito engraçado do Conor. Então, espero que ele também dê uma brincada com o Chad, que dê uma esquentada, apimentada, que futuramente, quando eu possa lutar com um dos dois, a luta seja uma grande luta também. Pelo menos já atua, ele é campeão. Atuando, ele foi ótimo. That was a great video. Obviously, you're a big fan of both of these guys. We'll be interested to see how that fight goes down. Always a pleasure to talk to you. Thank you so much, Jose. Thank you.